Hoje veremos a resenha animada do livro As Conversas que Nunca Tive com a Minha Mãe, por Michele Filgate, publicado pela editora Vestígio. Seja bem-vindo! O meu propósito é criar vídeos animados para que você construa uma vida melhor. Aproveite e já deixe seu like e inscreva-se no canal. O livro As Conversas que Nunca Tive com a Minha Mãe é composto por 224 páginas, está escrito em letras num tamanho confortável para a leitura, está dividido em 15 histórias reais contadas por escritores e escritoras que relatam alguns acontecimentos marcantes de suas convivências e experiências com as suas mães. A organizadora do livro, Michele Filgate, inicia o livro contando a sua história pessoal, quando era abusada pelo seu padrasto. Na época, ela tinha apenas 13 anos. Nos conta os momentos de angústia e a indiferença que sentia da sua mãe em relação a toda a situação vivida. Com base na sua experiência de vida, Michele sentiu a necessidade de organizar um livro com histórias reais de outras pessoas, para que assim os relatos pudessem ajudar a quebrar o silêncio entre filhos e mães. Uma história que me chamou a atenção é contada por Melissa Febos, onde ela faz uma relação da sua vida com a mitologia grega e nos explica as semelhanças com a sua história de vida. A sua mãe é psicoterapeuta e as duas são muito ligadas, mas ela vai morar fora e leva uma vida não convencional. E depois escreve um livro entregando-o para sua mãe, contando como era a sua vida nesse período. Mãe e filha conseguem conversar e manter a relação forte que as une. Naomi Munawwera narra uma história comovente contando como foi sua infância, marcada pela dominação da sua mãe e a dependência que ela impunha, além da sua alternância de comportamentos, humor, que Naomi posteriormente descobriu tratar-se de transtorno de personalidade de borderline. E por fim, mais uma história que me marcou foi escrita por Brandon Taylor, que teve sua infância conturbada, sendo chamado de menino guloso e gordo desde pequeno, sendo ridicularizado pela sua mãe perante os amigos. Apesar dessas atitudes e o distanciamento em relação à sua mãe, ela sempre o amou. Todas essas histórias narradas por filhos nos mostram o sentimento forte de amor que as mães têm pelos seus filhos, mas que por falta de uma conversa e um diálogo ficam guardados para sempre no interior de cada um. E lembre-se de deixar o seu like e inscrever-se no canal.